Olha aí, você já vai vendo mais uma ocorrência sendo registrada aqui na cidade de Bacabal nessa noite de sexta-feira. Delegacia movimentada, dessa vez por conta de um arrombamento que teria acontecido em um comércio ali nas proximidades da rodoviária. Esse jovem que está sendo conduzido aqui, esse homem é o Ítalo, né? O Ítalo foi pego com as fichas, né, de um comércio, né, rapaz? E olha aí, ó, o que aconteceu. A dona reconheceu as fichas e acabou aí acionando a polícia. O Ítalo nega que ele teria cometido aí esse arrombamento ali próximo à rodoviária, né? Ele mora aqui no bairro Mangueira, mas ele é suspeito aí de ter praticado esse roubo por conta das fichas que estavam com ele. A dona acionou a polícia, porque é a Rosilene, que também está aqui na delegacia, e vai falar com a gente aqui por conta dessa situação toda, né? O Ítalo nega, mas aí, meu amigo, já que ele foi pego aí com a boca da botija, com as fichas do bar, ele vai ter que responder aí ou explicar por que essas fichas foram paradas na mão dele. Vamos tentar ouvir o Ítalo aqui também para ele dar a sua explicação a respeito de toda essa situação aí. Ela disse que eu roubei ficha lá e não sei o que mais, não. Ficha de cerveja. É. Ela acha que se eu fosse roubar um... Ó, presta atenção, você rouba num lugar, né? Sim. Você vai trocar no mesmo lugar que você roubou. Ela disse que roubou a ficha lá e me pegou lá. Foi, ela disse isso. Não tem nem prova querendo lá me agredir, me segurar lá. Não é porque esse teu cabelo aí é shampoo, é? Não, é só um cremezinho. É um cremezinho. De massagem. Mas tu acha que não exagerou no creme, não? Tá um creme aí. Qual é teu nome? Ítalo Daniel. Ah, e tu mora onde? Moro lá na Mangueira. Você me vê lá vigiando o moto todo dia ali na rodoviária. Vigia a moto ali na rodoviária. É, você não me vê lá, não. E ela disse que tu roubou lá, não foi agora? Ela disse que eu roubei lá, mas não tem prova, não. Aí o Ítalo. Quem também está aqui na delegacia é a Rosilene, que é a proprietária do bar, que também fala com a gente aqui a respeito dessa situação, já que ela acionou a polícia porque o Ítalo estava vendendo lá as fichas no bar dela, meu amigo. Eita, Ítalo enrolado. Mas vamos descobrir aqui com ela, vamos tentar conversar com ela, que ela fala com a gente aí a respeito dessa situação. Aqui roubaram lá, quebraram a telha, entraram lá e roubaram as coisas lá, né? E aí ele pegou as fichas que eu não usava mais, e era só um resto de ficha que tinha dentro do copo, lá do lado do isopor, e ele pegou, e hoje ele foi lá para trocar em cerveja. E eu, como eu sabia que não usava mais as fichas, caiu a ficha na minha cabeça que ele ou alguém, que ele disse que foi um rapaz, que pagou R$5 para ele ir lá trocar as fichas em cerveja. E eu não usava mais. As fichas na hora que era do seu bar, que eram as mesmas fichas que foram roubadas dias atrás, não é isso? As mesmas fichas que tá aqui na minha mão, com o nome. Essa daqui, né? Mostra aí pra gente, olha aqui, ó. Aqui as fichas, né? O bar dela, gente, foi roubado, né? Foi arrombado, melhor dizendo. E os bandidos lá roubaram as fichas. E hoje o Ítalo foi lá para trocar as fichas e ela disse, ó, essa aqui é as fichas que levaram do dia que arrombaram o meu bar. E por isso a senhora chamou a polícia, não é isso? Por isso eu chamei a polícia, porque se ele disse que não foi ele, que deram, pagaram para ele ir lá trocar as fichas. Aí eu chamei a polícia, porque aí se não foi ele, ele sabe quem foi. Verdade. E o que, que ele chegou a dizer para a senhora, o Ítalo? Ele ficou me ameaçando, dizendo que ia me matar, que eu era vagabunda e que era para me dar cerveja para ele e tudo, que era para me trocar. Certo. E a senhora veio aí e chamou a polícia. Né? Aí eu chamei a polícia para poder mostrar as fichas, que eu não uso mais essas fichas, não faço mais uso dessas fichas mais. Simplesmente tinha só um resto, que exatamente era essas que estava dentro do copo, do lado do isopor. E aí... Como é que ficou essa questão aí? O que a polícia disse para a senhora? A senhora prestou depoimento? Ficou registrado e tudo. E amanhã eu vou vir aqui falar com o delegado. E ele está aí.